Olha o tamanho daquele fucking navio ali. Quem teve a ideia, né? Será que o Jack Sparrow aposentado ali, eu tenho certeza absoluta. Tchararam, tcharam, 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 tchararam. Ó, gasto descendo, aí, gasto, é isso aí, bicho, natureza. Olha, se encontrou com outro e vazou voando, que é o que faz, gasto. Aproveitando aqui que eu tô em Alagoas, na minha cidade de Maceió, né? Maceió nos canta assim, né? Eu vou fazer vocês sentir a natureza de perto aqui. Lagoa de longe, como você vê no Instagram. Lagoa de perto, como você não vê no Instagram. Árvore de longe, como você vê no Instagram. Árvore de pé, caralho, tem um puta de um besouro do cacete ali, viado. Grama bonita de longe, como você vê no Instagram. Grama bonita de perto, como você não vê no Instagram. Lancha de longe, como você vê no Instagram. Lancha de perto, como você não vê no Instagram. Só uma vaca passando por trás do banheiro ali. Nada mais. Nada mais. Você vem aqui no banheiro e você encontra uma vaca. Calma, amiga. Calma, amiga. Amiga, calma, amiga. Olha, vai dar um coice. Tá, mano, você quer comer, você come, mano. Você quer tomar um banho, você toma. Ainda assiste as vacas tomando banho ali. Oi, deixa eu ver esse puta que pariu. Quase tô dando uma chiquita do coral aqui, ó. Comendo comida típica? É, eu abri o coração assim. Ô, se liga, eu fui pegar aqui um sabonete, né, pra tomar banho aqui em casa. E aí eu me deparei com esse sabonete aqui, ó. Super original. É, sabonete que chega assim nos original e fala assim, ah, não, isso é falso. Estou na praia! Praia! Observe enquanto eu ando na natureza. Olha aquelas ondas lá atrás, olha só. Elas são fraquinhas, olha, são totalmente seguras ali, ó. Ele está enfiando este guarda-sol para nos proteger da insolação. Holy shit, que poder! Uou! O cara começou a fazer arte na minha frente. Olha as outras artes dele. Ele está fazendo ao vivaço ali. Ele quer que o pessoal consuma da arte dele. Come a arte dele agora. Deixa eu ver, eu tava vendo você fazer. Olha só, eu quero, vou levar essa aí então. Olha só, gente, que da hora. Como é seu nome? Meu nome é Cláudio. É Cláudio? Cláudio falou que tá querendo encher o bolso de dinheiro hoje, Cláudio. Ó, se você quiser uma paisagem feita na hora, é o Cláudio que faz aqui na praia de vocês, ó. O que aconteceu foi o seguinte, aquele cara começou a falar com aquela família. E ele não sabe o que tá falando, eu sei lá, eu não sei. O cara ali tá interessado ali, pra caralho. E aí, meu irmão, o negócio é o seguinte aqui, meu irmão, se você pega, meu irmão, o ar-condicionado, meu irmão, e coloca lá um ar no ar-condicionado, o oxigênio passa pelo ar-condicionado. Olha que dia lindo, chovendo para um caralho, logo aqui vem um tufão para tudo dizimar. Pô, a gente tá indo embora porque tá chovendo pra cacete, observe aqui a chuvinha. Mas pelo menos eu ganhei uma arte aí, ó. Eu não posso voltar para o carro. Porque está uma chuva de um senhor. Gostou, mãe? Adorei. Gostou do passeio? Adorei. Tomei banho de chuva e amarelinho. Olha, rapaz, que coisa maravilhosa. Parece que a chuva foi mandada pro Zé. Tá, pô, paisagem igualzinha do Windows XP. Tipo assim, ó. Tipo assim, tava quase assim, sabe? Tipo aquele wallpaper do Windows XP lá que veio original no Windows XP. Assim, ó. Não tem mais, não. Vocês não têm noção. Ah, que merda! Tava o wallpaper do Windows XP. Porra! Fugimos da chuva, viemos para uma praia sem chuva. É... Uau! Um barco voando! Uau! Aquele drone vai abater um barco voando! Ai, que delícia que é chegar em casa, né, amor? Ai, é outra coisa, bom, chegar, né, em casa aqui é outra coisa, cara. A gente... Quem é que... Puta que pariu, Mo, invadiram a porra da casa. Mo, olha só que puta vista desgraçada de bonito, olha lá. Olha só. Ah, olha essa piscina aqui. Pena que... Se eu entrar, eu vou preso. Olha só essa paisagem, gente. Puta que pariu. Olha, puta que pariu. Vai de cair o cu da bunda mesmo, hein? Eu vou te falar, meu irmão.